beijo pra mana, se ela quer também. Quer bolo? Senta aqui, ó. Colo, senta aqui, ó. Ontem ele ficou o dia todo pedindo colo. Colo, colo. Tu também vem? Ó, Helena, quer bolo? Opa. A Helena tá quase perdendo os cachinhos dela aqui atrás. Tá ficando bem na pontinha. Helena! Junta a tua cobertinha do chão, filha. Gente, 4 horas da tarde, tô esperando os bebês acordarem pra ir lá buscar a Rafaela. 4 horas da tarde, eles estão dormindo ainda, desde o meio-dia, então eles estão 4 horas dormindo. Bom, porque eu consegui gravar o vídeo que eu queria gravar, editar os vídeos que eu queria editar. Hoje foram 2 vídeos pro canal, então ajuda lá, gente, dá um joinha lá pra me ajudar. Vamos, tchau, tchau. Tu vai ter que esperar a mamãe, peraí, deixa a mamãe sair primeiro. Tem que sair com ele. Ai, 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 ai. Vem, vem, espera aqui, espera aqui, espera aqui, espera aqui. Espera, Helena. Espera aqui, tem que esperar a mamãe. Oi, Gabriel. Gabriel tão esperto, abriu a porta do carro, ele entrou, sentou no banco sozinho. Ele olhou o carrinho lá embaixo e falou, o carrinho tá aí, o carrinho. O carrinho tá lá embaixo? Não tá. Ele entrou de a pé? Uhum. Veio andando, subiu a escada sozinho. O quê? Subiu a escada? Minha mão. Ah, o balão na tua mão? Oi, neninha. Dá tchau pro vô. Vá, dá um beijo pro vô. Dá tchau lá pro vô. Tchau, tchau, tchau. Abraço pro vô. Dá tchau pro vô. Tchau, tchau, tchau. Dá tchau pro vô. Dá tchau pro vô. Dá tchau. Tchau. Chama a prima. Ana. Ana. Tá, não, eu não falei. Eu não começou a música. Tá, ó. 1, 2, 3. Caiu. Tem mais uma.